E aí, muito boa noite pra você. Gente, olha só, você acredita que os números podem influenciar a nossa vida? A numerologia garante, claro que sim, né? Agora, quer saber por quê e como isso funciona? É no programa de hoje. Outro assunto, você acha possível meditar em plena Praça 7? Vai pensando, porque nós vamos esclarecer isso. Tem um projeto super legal que vai acontecer lá na Praça 7, tá? E tem atração musical hoje, gente, pra todo mundo, pra garotada, né? É o espetáculo Os Habitantes do Fundo do Mar. Olha só um trecho. É uma gigante, ela é maior do que três elefantes. Ela é da pesada, não sente frio na água gelada. É a baleia, é a baleia, ah. É a baleia, é a baleia, ah. Ela se alimenta de krill. Ela aparece na costa do Brasil. Ela mora no fundo do mar, mas vai à superfície para respirar. É a baleia, é a baleia, ah. É a baleia, é a baleia, ah. É uma gigante, ela é maior do que três elefantes. Ela é da pesada, não sente frio na água gelada. É a baleia, é a baleia, ah. É a baleia, é a baleia, ah. Ela se alimenta de krill. Ela aparece na costa do Brasil. Ela mora no fundo do mar, mas vai à superfície para respirar. É a baleia, é a baleia, ah. É a baleia, é a baleia, ah. É a baleia, é a baleia, ah. É a baleia, é a baleia. Ô, gente, a baleia não veio por uma questão óbvia, porque o nosso estúdio é muito pequenininho, não caberia. Em compensação, nós temos a tartaruga, que como é que é o nome da tartaruga mesmo? Tatá. É a Tatá. E tem o Tutuca, não é isso? Tutuca? Isso. Que é o Tutuca, gente, é o tubarão martelo. Olha que coisa mais fofa desse mundo. Daqui a pouquinho já nós vamos falar desse espetáculo, é muito legal. Bom para as crianças, mas eu adoro, acho que todo adulto adora também, né? Mas olha só, os nossos assuntos hoje, numerologia, meditação. O que você tem a dizer? Quer perguntar, quer comentar? O que você quiser, tá? Os nossos contatos estão todos aí à sua disposição. O telefone é 3254-3000. O e-mail é brgerais@redminas.mg.gov.br, twitter.com/brgerais ou no facebook.com/brasildagerais. Vai lá no Facebook, curte a nossa página, vamos fazer amizade, que isso é bom demais, né? Hoje eu tava vendo lá seu Facebook, Et, que é craque em numerologia, né? Tava assim, bombando, né? E as pessoas, Iete, obrigada, porque você aceitou o convite do programa. E as outras pessoas agradecendo por nós. Valeu, gente, obrigada, é isso mesmo. E eu que agradeço. Pois é, agora só eu falei que o trabalho dela aqui no programa de hoje não é fácil. Porque não é fácil, as pessoas, como meditação, né, Patrícia? As pessoas
confundem, fazem um pouco de confusão, que é difícil, que é demorado, e entre outras coisas mais, numerologia também, não é? Sim, com certeza é meio difícil as pessoas entenderem que a numerologia não tem nenhuma ligação com nenhum tipo de religião, de crença, o que seja. É uma ciência oculta, quer dizer... O que é ciência oculta? Pois é, a ciência que estuda os números, ok? A energia e a vibração dos números. Era oculta muito tempo atrás, porque eram só os iniciados que usavam essa energia. Até que a coisa foi aberta, como está acontecendo agora, e todos podem ter acesso a isso. Uhum. Então as pessoas, às vezes elas me ligam, a gente estava conversando agora, para saber qual é o número de sorte. Eu estou com muita dívida e eu estou precisando ganhar na Mega Sena. Ou se você soubesse, hein? Se você soubesse, né? Nossa, eu estava feita. Então a numerologia nada mais é do que um trabalho, uma técnica de autoconhecimento. Como okay? é que é? Mas como é que tudo começou, por exemplo? Dentro da numerologia? Dentro da numerologia. Olha, no estudo de tudo mais, isso já tem muito tempo. Séculos, até antes de Cristo. Uhum. Tá? Por exemplo, na antiguidade, como nasciam pessoas no dia 7 ou 16 ou 25, já eram encaminhados para ser sacerdote, sacerdotisa, clero, alguma coisa espiritual, porque o número atrai isso. Uhum. Deixa eu te explicar uma coisa que às vezes as pessoas não entendem. Cada número tem uma vibração, ok? Ok. Ok. Então, como que a numerologia atua? Ela atua na repetição. O que que é Roberta? É um mantra, ok? Roberta. Aí eu vou no programa da Roberta, porque a Roberta é sensacional. Olha, Roberta, olha, isso é um mantra que você manda para os éteres. Que dentro da éteres? Sua, que é o universo, que é a energia sutil, tá. Ok? Uhum. Que dentro da psicologia chama do inconsciente coletivo. Uhum. Vamos mais assim. Então você aciona, como que eu vou acionar essa energia? Os físicos quânticos já descobriram, que isso é ciência, isso não tem nada de viajação, que a gente tem um campo eletromagnético aqui à volta, ok? Uhum. Esse campo eletromagnético, ele tem ressonância com o planeta Terra e com as pessoas à volta. Por exemplo, se você me chamou, né, sua produção me chamou para vir aqui hoje, tem uma ressonância com alguma coisa que eu possa falar que entrou em ressonância com a sua vibração e da sua produção. Quer dizer, as coisas não são à toa. Não são à toa. Uhum. Com esse campo eletromagnético, eu vou atrair para mim, ok? O que os números vão supor da minha data de nascimento, que eu trago uma história cósmica na minha data de nascimento, traz para mim, dentro da minha data de nascimento, o que eu venho experimentar. Então, não é simplesmente assim, ou nasci, ou... Não, existe todo um processo muito lindo, uhum. Ok? Por exemplo, o que eu estou achando encantador, o que você está apresentando aqui hoje, são duas coisas que, para nós, que a gente trabalha no sutil, é fantástico. Primeiro, alegria. Uhum. As crianças que estão chegando agora são crianças que precisam disso. A gente se harmoniza com o quê? Com alegria, com dança, com prazer. É verdade. Não é? Uhum. A meditação é uma forma que a gente entra em contato com o nosso campo eletromagnético e a gente vai jogar no planeta essa paz, essa alegria, uhum. esse prazer. Olha que interessante, não foi nada pensado. Por isso que eu falei que é um sinal lindo. Na verdade, não foi. É. Então, a gente tinha pensado numerologia antes, aí depois a gente teve conhecimento do seu projeto, do projeto da Brahma Kumaris, né? Achamos legal. O Cláudio mandou pra gente também falando do espetáculo que vai ser domingo. Então, de criança, quer dizer, as crianças conhecendo os animais, os bichinhos do fundo do mar, né? Falei, gente, isso é lindo demais, né? Vamos juntar isso tudo. E nada mais é do que imagina o campo eletromagnético de todos nós. Para mim, eu agragradeço porque é um tremendo sinal para minha vida, entendeu? Que sinal? O sinal de que eu estou no caminho certo, de que eu estou harmonizada, de que eu posso conseguir o que eu quero porque eu estou na energia da criança, da alegria e do prazer, na energia da meditação que eu encontro comigo mesma, e com isso eu possa harmonizar e organizar ao meu lado. Uhum. E isso a gente tem que prestar atenção, Roberta, porque os números, como tudo na vida, a gente está no planeta da dualidade, né, da terceira dimensão,
tudo tem os dois lados da onda, o lado harmonioso e o lado desarmonizado. Uhum. Pois é, como é que é? Por exemplo, os números, antes disso sim, até, claro. A gente, né, gente, vocês vão lembrar aí em casa, na casa de vocês, o seguinte, a gente vira e mexe, a gente vê um artista que o nome era sei lá, e eu lembro do Jorge Ben, quando eu era menina ele era Jorge Ben, agora é Jorge Ben Jor. Não é isso? Sim. Depois tem outras aí que aumenta uma letra. Por que isso? Porque cada letra, ela tem um valor numérico, ok? Uhum. Cada número tem uma explicação, tem uma coisa intrínseca. Por exemplo, um é a ação. E vamos embora, um passinho à frente, por favor. É o Yang. O dois é o jogo de cintura, é a mulher. O três é a autoexpressão que você usa muito. Uhum. O 4 é o trabalho, mas não é o trabalho espiritual. Não, trabalho, eu quero meu carro na porta, eu quero dinheiro no banco, eu quero viajar. É a energia do planeta. O 5 é a mudança, é a comunicação, uhum. Ok? E a energia financeira. Então, eu tenho que aprender a lidar com isso. O 6 é o artista puro. E, ao mesmo tempo, eu trago situações a serem resolvidas com a minha família. Uhum. Ou seja, peraí, antes você falou 7. Ou seja, cada letra é um número, então a pessoa vai somando. Sim. Então, se deu 1, deu 12, por exemplo, aí vai ser 1 mais 2, 3. Sim. É isso, né? Então, vamos lá, o 7. O 7 é quando eu começo a questionar, né? É a fé em você mesmo. O Mestre Jesus não falou assim, foi a fé em mim que te curou. Ele falou assim, foi a tua fé que te curou. É a fé que eu tenho em mim. Então, a pessoa que nasce no dia 7, ela não pode nunca achar que o outro... Não, eu dou conta de fazer aquilo que eu nunca fiz na minha vida. Mas eu sei que eu dou conta. Eu tenho certeza absoluta que eu dou conta. Uhum. Essa é a fé. Do outro lado, assim, nossa, morro de medo. Nossa, vai dar errado. O 8, que é a energia do ano que a gente está. Ok? Se você somar 2015, vai dar 8. Uhum. O 8 é um número muito forte. Ele representa a energia espiritual e a energia material. Então, o 8, ele está de posse de um grande poder. Se eu ficar só na energia espiritual e só na energia material, eu me perco. Uhum. Ok? E é o que a gente está aprendendo esse ano no país. É aprender a lidar com o poder. Se eu não consigo lidar com o poder, vai ter encrenca. Uhum. Mas o 8 vai tirar debaixo do tapete tudo que está lá. Uhum. É o que está acontecendo, é o que está acontecendo. E que é uma boa, né? É bom você tirar a sujeira de baixo, né? Sim. Você enfia debaixo do tapete. Pois é, mas você está falando assim, número 8. Ah, quem nasce no dia tal, no dia 6. Mas, por exemplo, eu nasci num dia 8. Mas aí você tem que contar 8, sim, o eu tô mês falando dos números, e o ano, é, né? Eu estou falando dos números... sozinhos, o que tá, eles... O que entendi. Eles, uhum. Mas quando você quer a data de aniversário de uma pessoa para ver, aí você vai calcular tudo, o dia, o mês e o ano. Que ali eu vou encontrar talento, eu vou encontrar uma chave para a pessoa realizar o que ela precisa realizar. Mas isso é uma análise, então demora um pouquinho. Entendi. E o 9 é a faxina, para eu começar um ciclo novo. Então, tudo que vamos supor, tudo que está guardado no armário, que eu não uso, ele vai ter que sair. Eu vou dar para alguém, vou fazer alguma coisa. Mas é o número da faxina. O que não está importante na minha vida vai embora. Uhum. Você está, por exemplo, falando de artistas que trocam. Eu não gosto... é só artista não, né, gente? É de Mas tudo. É porque artista é porque sai no jornal e tudo. Vai na televisão, você vê o nome lá escrito, você fala assim, ou não tinha essa letra, uma letra a mais, é. Né? E eu fui procurada, a gente conta o pecado, mas não conta o pecador, né? Eu fui procurada por um artista e a fala dele para mim era o seguinte, poxa, Yet, todo mundo grava minhas músicas, eu canto e tem sucesso, eu canto e não acontece nada. Aí eu peguei a data de nascimento dele, peguei a assinatura que tem a ver com energia financeira e o nome social de como ele era conhecido no meio artístico. Quando eu olhei a assinatura dele, era um coração escrito amor, com mor no final. Eu bati o olho e falei assim, eita. Aí, quando eu olhei também o nome dele pessoal, dava o número 7, a introspecção espiritual. Aí eu falei com ele assim, fulano, deixa eu te falar uma coisa. A assinatura tem a ver com a nossa energia financeira profissional.
Você é só amor, então você só doa. Por isso que os outros artistas cantam a sua música e está tudo ótimo. Você não... Você é amor. Uhum. O seu nome também é um número que não vai acionar para você a publicidade. Aí nós trocamos. Eu sei que tinha um CD dele em São Paulo que já estava saindo. A capa já estava pronta. E eu coloquei uma letra lá. Ô, gente, eu ri tanto porque ligava para o empresário dele de São Paulo. O empresário me ligava assim, é louca. Como é que eu vou fazer? Eu falei assim, ele me procurou. Se ele me procurou, eu tenho que... É porque ele está querendo ajuda, né? É que está querendo ajuda. Aí tá, passaram-se uns 4 meses, uma coisa assim. Eu estava vendo televisão. Na hora que eu bati o olho com ele, aquele ali é o fulano. Ele com a banda que ele nunca conseguiu ter, cantando. Aí ele me liga, Yeti, tá bárbaro. Ai, que coisa boa. Ou seja, né? Gente, ô Cláudio, você acredita em numerologia? Conta pra gente. Pois é, eu tenho muita curiosidade. Não tenho conhecimento, mas acredito sim. Uhum. Tenho muita vontade de saber mais. Pois é. Agora me conta, o espetáculo? Como é que foi a ideia de criar esse espetáculo? Pois é, foi uma coisa muito assim, na minha forma de ver, muito original, porque aconteceu na porta de uma escola, que nasceu aqui em a ideia nasceu aqui em Belo Horizonte mesmo. Eu trabalhei durante... Você é daqui, né? A sua turma é daqui. Eu acho legal, gente, falar isso, porque é uma coisa feita em BH, né? Em Minas Gerais. Em Belo Horizonte, exatamente, Roberta. Eu fui buscar meu filho na escola, e nessa escola eu tinha trabalhado como professor de musicalização durante 10 anos, na escola Barquinho Amarelo. Aí, chegando lá, a dona da escola já estava chegando no final de ano, estava precisando de uma ideia para a festa de encerramento do ano. Falou, Cláudio, você tem alguma história na sua casa, lá dos seus arquivos, lá para você apresentar para a gente fazer a festa de final de ano? Aí eu levei essas histórias para ela. Ela falou, isso aqui já parece com o que a gente já fez. Você não tem nada do fundo do mar, não? Foi assim. Eu falei, dona Emengarda, não tem, não. Ela, então escreve. Foi assim, então escreve. Aí se escreve, foi um clique realmente, assim. Eu lembrei isso na minha casa, então escreve. Isso foi em 2013, né? Isso foi em 2011. 2011? É. 2013 foi a primeira apresentação do espetáculo. É, porque aí, quando nasceu, eu fui para casa e comecei a escrever uma história, vieram os personagens. Só que eu achava que estava faltando um personagem marcante. No dia seguinte, eu fui à aula de natação do meu filho, esse mesmo que eu fui buscar a escola, o Pedro. E quando eu cheguei na natação com ele, ele foi fazer a aulinha com aquela pranchinha e começou a fazer o movimento da cabeça do tubarão martelo. Ali eu visualizei e achei o personagem. Falei, olha, estou precisando achar um personagem, achei o tubarão martelo. Opa, legal. Então, depois você vai contar mais, mas nós vamos terminar esse bloco, gente, com Tubarão Martelo. Se você tem algo a dizer, manda. Segundo bloco, nós vamos falar sobre o projeto Medita BH, né, Patrícia? Campanha Medita BH. Campanha Medita BH, muito, muito interessante. Olha, e a meditação, cada dia mais eu vejo, né, como é que os estudos científicos mostram como que ela faz diferença na vida da gente. E às vezes a gente fica achando que é tão difícil e não é coisíssima nenhuma. Mas é daqui a pouquinho que a gente vai conversar, nós vamos terminar o bloco, então, com a turma. Agora a música, Tubarão Martelo. Todas de você, né? Sua autoria, isso, né? Isso. Cláudio, vamos lá. Eu sou um tubarão martelo. Minha cabeça é chata em formato de martelo. Eu sou o quê? Um tubarão. Eu sou o quê? Um tubarão. Eu sou um tubarão. Um tubarão martelo. Eu tenho muitos dentes e não vou ficar banguelo. Banguelo não, tem escova dente todo dia. É. Eu nado diferente, enxergo só de lado. Viajo 7 mares, não posso ficar parado. Eu sou o quê? Um tubarão. Eu sou o quê? Um tubarão. Eu sou um tubarão martelo. Eu tenho muitos dentes e não vou ficar banguelo, yeah, yeah. É, eu sou um tubarão martelo. Minha cabeça é chata, em formato de martelo. Viajo 7 mares, vou para todos os lugares. Mas não é bom se aproximar de mim, porque afinal de contas, eu sou um tubarão martelo. Eu sou um tubarão martelo. Minha cabeça é chata em formato de martelo. Eu sou o quê? Um tubarão. Eu sou o quê? Um tubarão. Eu sou um tubarão martelo.
Eu tenho muitos dentes e não vou ficar banguelo, yeah, yeah, yeah. Eu nado diferente, enxergo só de lado, viajo sete mares, não posso ficar parado. Eu sou o quê? Tubarão. Eu sou o quê? Tubarão. Eu sou um tubarão martelo. Eu tenho muitos dentes e não vou ficar banguelo. Banguelo não, banguelo não. Eu tenho muitos dentes e não vou ficar banguelo. Tem que escovar dentinho todos os dias, viu? Eu tenho muitos dentes e não vou ficar banguelo.